E aí, pessoal, beleza? Olha nós aí de novo! Marconi Pereira, Meu camarada Marcinho Araújo! com mais um. Olha aí, hein? Som de fundo. Som de fundo pra vocês, hein? E Cara, hoje, essa banda aqui... Essa banda, cara. Sobe o som aí, Marcinho. Olha só. Na trinca dos barulhentos, hein? Se liga. Essa banda aí a gente pode classificar como uma banda de som industrial também, Marcinho? Eu vou chamar como industrial. Na verdade, eles começaram como... Vou chamar de eletrônico, não um EBM. Eletrônico. Então é o seguinte, você tem que escutar o música aí. Ah, deixa eu mostrar então. Acho que não vai dar nem pra ler, só quem conhece essa capa aqui que ó. Ministry. Esse disco é um disco maravilhoso, cara. Esse é um disco bem famoso deles, né, Marcinho? Isso aqui é a contracapa. Muito famoso, rolou muito. Esse aqui é o encarte. Cara, e essa capa é muito legal, né, velho? Então, é mais uma daquelas bandas que mudou o seu som no decorrer da carreira. Mas assim, eu só posso interromper rapidinho. Eu fiquei sabendo que, assim, eu li em algum lugar, não lembro onde, que eles mudaram por causa do Depeche Mode, sabia? Porque tem uma música do Depeche Mode que um produtor... Porque no começo, vamos falar aqui, eles eram tipo um Depeche Mode. Isso, e aí... Não, mais underground. Mas o que aconteceu? Como esse produtor, não lembro nem a música pra falar a verdade, o produtor usou muita calota de carro, muito som industrial assim, eles começaram a fazer mais por causa disso. Calota de carro, Macy's for the Macy's. Aquela... Pode ser. Behind the wheel. Alguma coisa assim, mas dá uma pesquisada que vale a pena. Mano, cara, o Ministry eu recomendo. Ministry, legal demais, muito bom. Eu tenho mais um disco aí dessa época, do começo da carreira. Não tenho todos, mas tem uns 3 discos aí que a gente vai fazer. Dá uma pesquisada e uma escutada, que vocês vão ver as diferenças, né, Marcinho? Diferença de música, cara. Você fala, músico, ele tem que fazer o que ele gosta, cara, e abrir a mente pra arte. Arte música é arte. Né, cara? Por exemplo, os caras começou tipo um Depeche Mode e tá numa pegada. Esse disco aqui é mais industrial. Depois industrial. Eles colocaram mais tipo um metal. Tem um metal pra caramba. Mais com coisinhas de teclado. Mais uma viagem, né? Cara, sampler. Assim, né? Então o que acontece? Por que a gente chama de industrial? Coloca outros elementos que não é de uma banda tradicional. Ministry, cara, recomendo. Esse disco é maravilhoso. O nome desse disco aqui, Marconi, The Mind is a Terrible Thing to Test. Fodeu. Puta, desculpa o palavrão, gente. Então, cara, você tem mais alguma coisa pra falar, Marconi? A única coisa que eu tenho que falar do Ministry é que, porra, eu adoro o Ministry. Teve um que faleceu há alguns anos aqui atrás. Não tô lembrando. Mas a banda continua. Tá com um trampo novo aí. Olha, cara, essa capa aqui é... Nossa, esse disco é maravilhoso, velho. Olha, essa capa, eu vou até comprar uma camiseta com essa capa aqui pra mim, viu, Marcelo? É uma chapa de pulmão, né? Mas não é de pulmão, é da mente. É da mente, é isso que tá escrito aqui, ó. The mind is a terrible thing to taste. A mente é a coisa mais terrível pra se experimentar. Tá vendo? Tô de olho no senhor. Então, vamos que vamos. Vamos que vamos. Então é o seguinte, pede uma música. Vou pedir? Posso pedir? Marcinho, deixa Só o seguinte, eu vou pedir primeiro. Pede sua primeiro. Eu vou pedir então, primeiro, nego. Vou mostrar aqui o disco. Assim aqui, pessoal. Vou pedir primeiro porque a minha já tá na sequência, tá ligado? Ó, aqui safado. Aqui tá o, né? O vinilzão. Saiu pela Sire. Esse disco aqui é de 1989. E a música que eu vou pedir é uma música que rolou muito. Atives. Nossa, essa música é... Marcinha, é a mais famosa desse disco, tá? Meu, essa música é legal demais. E na verdade, posso falar mais uma coisa pra você? A partir desse disco que o Ministry começou a ser reconhecido. Porque essa música é pesada. Ó, se liga. Viu por que o industrial?
industrial, porque coloca esses elementos. Exato. Tá ligado? Tem até uma furadeirinha nesse. Tem. Muito legal, né? Eu chamo de industrial. Se eu tiver errado, cara, cada um. É. www.cadamseusproblemas.com.br. Essa foi boa. Ai, Olha o peso. É maravilhoso, maravilhoso, hein? Nossa, Marcinho, essa música é legal, hein, meu? Aquela partezinha agitadinha. Vai, cara. Nossa, que legal, cara. Olha isso. Ó, minha camisa do Fred Flintstone, tá? Olha essa parte, né, Marcinho? Nossa, ó. É babei. Isso é louco, mano. Ó, ó, ó. Furadeira. Apertando os parafusos na cabeça, né, mano? Nossa, demais, mano, demais, demais. Mano, olha, show de bola. Isso aí é foda, mano. Olha, cara. Ó. Lembra o trash metal essa parte, né? Não é Game Guns, não. Ó. Muito louco, mano. Cara, é um trampo fazer isso aí, hein, Pra cara. caralho, mano. Então é o seguinte. Pede uma aí, Marconi. Essa música é tão legal, mano. Ah, eu vou pedir uma música então, Marcinho. Eu gosto dessa música, é muito boa, velho. Pra mim é melhor do disco. Eu concordo com você, eu concordo. Mas essa que eu vou pedir aqui eu gosto também, a Never Believe. Ó, Mano, é um clássico. Isso aqui é um clássico, velho. É um clássico. tanto o É um disco clássico. quanto a música. Todas as gerações pra frente vai escutar esse som. Muito Qual que é a bom. sua, Marconi? Never Believe é a terceira. Never Believe. Licença aqui, gente. Jorgensen. De novo aqui a bolachona do Marconi, a Never Believe, que é terceira, né? Vamos ver se eu acerto a maciez aqui, ó. Aquela profundidade Ó, rasa. foi certinho. Certinho. Ah, mas eu queria que você colocasse ela do comecinho, Peraí, cara, porque calma. o comecinho dela que é o legal. Ó, aqui já não tá na maciez, ó. Na maciota aí. Aí, mas tá bom. Ih, Peraí. deu tchutchu aqui no Marcinho. Aqui foi. O nome da música? Never Believe. Terceira do lado A. Ó, Ministry. Recomendo, cara. fortemente. Recomendo. Eu tenho mais um outro aqui, você não vê depois, ó. Que legal esse som, Marcinho. Demais, mano. Sabe o que Ó, Nossa, a bateria é foda, hein, mano? Não foda. Essa é foda, hein? legal demais, cara. Ó, Disco maravilhoso, maravilhoso. todinho, do maravilhoso. começo ao fim, cara. Vale a pena. Vocês gostaram? Estão Com gostando? certeza. Ministry É o seguinte, é pesquisem que vale a pena, tá? Vale muito a pena, galera. Eu vou tomar mais uma cervejinha ali, daqui a pouco eu... Tá de bico seco. Valeu, gente! Valeu, rapaziada. Muito obrigado. Até a